Choro de Saia, ele nasceu em 2000. Eram mulheres que faziam aula de instrumento e aí, de repente, a gente achou que tocando junto seria uma proposta assim bastante gratificante. Então, começamos inicialmente só mulheres e nos reunimos um dia, fizemos um ensaio e de lá para cá não paramos mais. A formação atual é violão de 7 cordas com a Sandra Marques, violão de 6 com Alexandre Vuenche, flauta e saxofone com Augusto Vecchini, e pandeiro com a Celinha Marchini e eu no cavaquinho, Tom Mendes. Bom, inicialmente a nossa primeira apresentação foi no SESC, aqui em Piracicaba. Coincidentemente, dia 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Um outro momento assim bastante marcante foi quando fizemos a abertura do show do MPB4, aquele grupo bastante famoso dos rapazes, né? Cantam maravilhosamente. Fizemos o lançamento do nosso CD num navio, num cruzeiro. Também foi um momento assim muito especial. Rolando Boldrin, TV Cultura. Bienal, 30ª Bienal de São Paulo. Também fizemos um show no pré-lançamento da Bienal. E fora assim outros momentos também bastante gratificantes, porque cada vez que a gente se apresenta é uma emoção muito grande, né? É um momento especial. Todas nós temos uma atividade além de ser musicista, né? E a nossa proposta foi o seguinte, de ensaiar toda semana, tendo show ou não. Então nós nos reunimos todas as segundas-feiras e passamos o repertório, vamos incluindo novidade, porque o Alexandre Vuenche, o arranjador, que é o violonista de 6 cordas, é ele que faz todo o arranjo. Então todas nós lemos partitura. É um trabalho assim de estudo mesmo. É sentar e estudar e depois nos reunimos para ter a grandeza de tocar junto, a emoção. É estudar todo dia, é lapidar cada vez mais. Existe um ditado assim, que se você não tocar um dia, você pode não perceber, mas o seu público certamente vai perceber. Então é necessário sim estudar e se renovar, reciclar. Esses arranjos que nós estamos agora trabalhando são arranjos bastante elaborados. Segue a linha assim do arranjo mais camerístico, onde dá oportunidade para todos os instrumentos fazerem um solo. Então não fica só a responsabilidade do sopro, como geralmente a gente vê, né? Existe uma troca de solo entre as cordas e o sopro. Então é um trabalho assim, de estudo mesmo, de estudo.
cada um tem que ter um diferencial. Se você tiver um diferencial, certamente você vai ser reconhecido. E nós optamos pelo choro, porque o choro é um gênero musical brasileiro. Existem obras magníficas. E cada vez que nós nos deparamos com uma obra de um autor, a gente fica assim encantada, porque é muita riqueza instrumental. Então, o público é um público bastante seleto, que aprecia a música instrumental, mas não pode desistir, né? Então, a nossa proposta é essa, é continuar fazendo música instrumental, às vezes intercalamos um pouco de vocal, mas não é realmente uma música vendável. É uma luta, né? É uma luta diária, porque o que é vendável está aí. Né? E o choro, a música erudita, a música instrumental em geral, não é a música vendável. Quem faz isso muito bem é o Alexandre Vuenche. Ele pesquisa, ele é um pesquisador. Então ele pesquisa autor, ele pesquisa como soaria, como soa essa música no choro de saia, como soaria, né? E faz os arranjos, ouve o arranjo antes de colocar para o choro de saia. Cada instrumento recebe uma partitura. E depois as vozes se unem e aí dá o resultado que vocês vão ver hoje. Thank you.
A escolha do repertório foi bastante minuciosa. Isso porque o momento também é muito especial. São 113 anos de Esalq. Então, tudo isso fez com que a gente tivesse uma atenção especial para o repertório. Escolhemos Pixinguinha porque nós nos identificamos muito com a obra de Pixinguinha. É impressionante porque tocamos uma música, ainda não sabemos o autor, vamos buscar, é Pixinguinha. Então existe uma identificação muito grande do grupo com Pixinguinha. Então são 13 músicas que fazem parte do legado de Pixinguinha, 12 músicas instrumentais e, encerrando a apresentação, uma música vocal, que é o Gavião Calçudo. Todas elas são arranjadas, cada instrumento vai apresentar um pouquinho da sua habilidade sonora, como eu disse já no início, intercalando o solo entre o sopro e as cordas. E o pandeiro, que também faz solo. Thank you.
nossa querida Tereza, a nossa seresteira, rainha da seresta, está sempre prestigiando a gente. Muito obrigada, viu, meu bem? Faz isso com uma velha senhora. É um pecado, viu? Meus meus
judiando de você aí, né, menina?